Olá, xadrez camelense, vamos aqui dividir a tela, dividir a vista, a gente vê aqui. Veio para H4, foi o lance feito. Dama G5 foi o lance, foi o perfeito. Dama F3 foi o perfeito. Aqui dama tomou cavalo, foi o perfeito. H4, né? Tomou H4. É, a gente vê aqui. Dama toma H3, foi perfeito. Dama G5, isso aí foi um erro, hein, pessoal? Porque por sua vez, Samuel aqui, Samuel faz esse lance aqui, aí finaliza. Dama D7, checkmate, tá, pessoal?